Por que que esse Thanos dói tanto? Alô, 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 fala! Estamos de volta. Pra quem não conhece, sou o Lobo Robato, doido, esse maluco. Uso máscaras, tem esse canal, falo de suplementos e outras paradas. Sejam bem-vindos a esse mundo marombástico, marombo. Já começa como? Já sabe, né? Já sabe. Aqui, ó. Ó, yes! Se inscreve no canal, aciona o sininho e vamos crescer sempre, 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 sempre juntos! Seguinte, quando eu fiz o vídeo lá falando sobre a aplicação da Dura, que é bem dolorosa agora nos últimos tempos, tem recebido muitas reclamações nesse sentido, muitos marombas falando, não, marombado! A Dura, o que que estão fazendo com a Dura? Que a Dura, tanto de farmácia quanto underground, está doendo muito. E eu tenho minha humilde opinião sobre os Danones mais doloridos. Sendo que, muita gente comentou lá falando da Estano. Falou assim, alô, Marombá, você tá falando, tá reclamando aí, a Marombá tá reclamando aí da Dura. Então, se falar do Estano aquoso, então essa marombada aí vai urrar, que é pior do que Bezetacil, né? E no nosso grupo do Zap, assim, quase que semanalmente alguém entra reclamando das aplicações da Estano, né? Querendo saber sobre Estano aquoso, sobre Estano oleoso, qual o melhor e qual que dói menos. Lembrando que nós estamos falando de Estanozolol, uma substância que é utilizada pela marombada para efeitos estéticos, efeitos aí de definição e sem definição geralmente, né? Mas tem muita gente que usa o Estano injetável para ganho, sim, dependendo do empilhamento, né? Tem gente que gosta de mandar com trembo e dar ali um up na carcaça, né? Uma coisa mais técnica, uma coisa assim, mais experiente. Técnica não, mas mais para experientes. Estando encontrado em três versões normalmente, tá? Oral e também injetável no formato aquoso e oleoso. E aí que vem o nosso problema, tá? Dois marombas lá no grupo do Zap questionaram justamente isso em um período atrás e ficou bem claro nas respostas lá da marombada. E a minha resposta também, no final eu vou falar para vocês a minha humilde opinião. O estano aquoso, ele possui uma meia-vida normalmente de 24 horas, tá? Por que que eu falo normalmente? Porque isso aí é uma briga. Tem gente que fala que é 24, tem gente que fala que é 48 horas, dá para aplicar dia sim, dia não. Eu, particularmente, entendo que devido à sua alta absorção, por ser aquoso, água, é de 24 horas. Já o oleoso, não. Já tem uma meia-vida um pouco maior, 48 horas. Por isso que a marombada realiza aí aplicações dia sim e dia não, tá? Normalmente nesta pegada. Já o oral fica aí na casa de 6 a 8 horas. Tem gente que fala 6, tem gente que fala 7, tem gente que fala 8. Por isso que eu falo de 6 a 8 horas. Obviamente, na minha humilde opinião, quem me segue sabe que o estano oral, ele é muito mais hepatotóxico que o estano aquoso e o injetável. Sendo que tem gente aí, tem maluco que pega o aquoso e toma. É uma outra história para um outro vídeo, né? Que senão isso aqui vai ficar muito bom. Beleza, marombada. Então o que acontece? Nesses dois marombos que questionaram lá, um falou o seguinte: eu tomei aquoso e doeu muito. E o outro falou assim: olha, eu tomei o oleoso e doeu demais. Lembrando que as duas versões aí dos marombos, as marcas que eles falaram lá, geralmente são marcas que tem no mercado aí de 50 a 100 miligramas por ml. Geralmente isso que se encontra hoje no mercado, independente da marca, você encontra aí geralmente essas versões. E aí, nesses questionamentos, os mais experientes do grupo explicaram o seguinte: olha, a grosso modo, não vamos falar da questão técnica, porque aqui vocês sabem como é que funciona. Aqui é olho no olho, tete a tete. A gente fala o que realmente acontece na prática e não fica folheando artigo nem livro, né? Quando se trata da questão aquosa, é realmente a absorção, o meio utilizado, tá? A absorção é muito mais rápida. Então, intramuscular, quando tem absorção da água, ficam os cristais, ficam os sais ali. E daí é que vem a dor, né? Esta absorção desses cristais sai. Então, tanto é que quando você pega um bujão de estano aquoso e você não sabe misturar, porque é o seguinte, não adianta balançar não, tá? Tem que virar e... Ó, rodar. É assim que se faz uma mistura de um Danone, tá? Principalmente com questão aquosa. Quando você faz a aplicação, você retira do bujão, você nota que ainda fica ali um pó, fica um cristal ali por dentro. É justamente pelo fato dele ser aquoso,
Tá? Já o oleoso não, é um óleo, né, de diversas origens, é um óleo, e a aplicação dele já tem aí uma absorção mais lenta pelo fato de ser óleo, mas não ficam esses cristais da forma que fica o aquoso. Então é aquela coisa, marombada. Na prática, o que que acontece? Na prática, o que se verifica é o seguinte, que a marombada tem uma predileção pelo estano oleoso. Dói, dói. Mas não dói tanto quanto o aquoso. E principalmente pelo fato de que o aquoso, ele tem que ter uma aplicação todo dia. E a marombada não consegue. Tem gente que tem a curiosidade por, ah, eu vou tomar estano e tal. Quando dá ali a primeira, né? Manda a primeira que sente a dor, vê como é que é, principalmente do aquoso. Aí a coisa muda. Já, ah, vou mandar duas por semana, vou mandar uma por semana, que é a mesma coisa que nada. É, já explicou isso aqui. Se você não respeitar a minha vida, não fizer a aplicação no tempo certo, não funciona. E é assim que acontece. Já a marombada que opta aí pelo oleoso, aplica geralmente dia sim, dia não, porque a minha vida permite. E aí, né, pega aí um outro Danone para auxiliar aí, né, respeitando a minha vida e fazendo aquele ciclo bacana. Beleza, marombada? Mas fica aqui a lição. Estando, na minha humilde opinião, seja qual for a fórmula, né, a forma, na verdade, sua composição, não é para iniciantes, minha humilde opinião. As meninas, normalmente, têm aí uma predileção pelo estano, principalmente porque combina com a ox, né, que é menos virilizante, vamos dizer assim, mas acaba se ferrando não só na utilização, né, a quantidade escolhida, mas principalmente por causa da dor. Tá? Lembrando que não é lenda não, estando, na minha humilde opinião, ferra sim as articulações com aplicações, né, diárias, seja ele aí o aquoso, ele acaba assim, arrebenta com as articulações, principalmente aí por causa da sua dose. 50 mg diárias ou 50 mg por aplicação, que é uma dose baixa, já é o suficiente para ferrar sim as suas articulações e para os marombos aí de plantão. Estando sozinho, a libido cai, tá? Eu vou falar disso num próximo vídeo, se vocês quiserem, para falar tudo mais sobre essas duas, esses danones marombásticos aí, é só comentar aqui embaixo, mas eu quero saber a opinião de vocês, vocês sabem como é que funciona aqui no canal. Qual é a opinião de vocês? Realmente, estando é o mais dolorido? Dói mais do que atualmente a dura ou não? Estando é de leve, é de boa, não dói nada, é mimimi dessa marombada de hoje em dia. Eu quero saber a opinião de vocês. Postem aqui embaixo, vamos trocar essa ideia. Está naquela hora. Bebam água, marombada. Tomando, estando ou não, bebam água. Saúde. Opa, opa. Estamos juntos, aquele abraço.